Tem mais duas perguntas. Bom, primeiro eu queria agradecer essa tarde de domingo maravilhosa, escutando. E depois a minha pergunta, não sei se vai muito, talvez mais para frente. Com o mundo globalizado, a gente falou dos poetas italianos, a língua inglesa, francesa, tudo. E agora o árabe, o chinês, o indiano, o que, que veio de lá? O que, que eles têm de concreto? Tiveram, não tiveram, vão ter? E para onde vai essa poesia globalizada agora? Muito obrigada. Bom, eu acho que a poesia chinesa e a própria linguagem do ideograma, e que nos veio através dos estudos do Fenollosa, Ernst Fenollosa, por sua vez introduzidos pelo Ezra Pound, é que tiveram muita influência sobre nós, né? Aquele estudo sobre a escrita chinesa, quer dizer, onde se imaginava que a estrutura do ideograma chinês, do chinês, especialmente no que toca à representação de conceitos abstratos através da montagem de elementos pictográficos, ou inicialmente pictográficos, ou pelo menos isoladamente correspondentes a determinadas referentes concretos, não é? Isso nos interessou muito. Aliás, esse interesse veio para nós do Ezra Pound. Eu, de todos nós do grupo, o único que estudou japonês e que se aproximou mais dos idiomas, conheceu melhor, foi o Haroldo. Mas a teoria da estrutura do ideograma foi fundamental para nós. E ficou mais ainda significativa quando nós percebemos que hoje é uma coisa que se conhece muito, mas na ocasião não se conhecia-se pouco, o interesse do Eisenstein, o grande cineasta, pelo ideograma chinês também. Quer dizer, ele tem os estudos sobre a montagem, que ele aproxima a ideia da montagem à conceitualística do ideograma. Então, essa espécie de concisão, essa capacidade de representar o abstrato, o conceitual mais pouco definido através de elementos concretos, que é característica, pelo menos estruturalmente, do idioma, foi uma influência grande. Quanto a outros idiomas, o Haroldo era o mais curioso no estudo de idiomas, e nos últimos anos ele estava se aproximando do árabe também, estava procurando estudar. Naturalmente o hebraico ele estudou, aprendeu e traduziu. O grego ele também, de todos nós, era o que melhor conhecia. Então o Haroldo tinha essa habilidade com os idiomas assim mais afastados do nosso horizonte, e isso sem dúvida contribuiu muito também para a gente. Através dele a gente recebia muita informação, mas eu acho que a base foi mesmo o Pound, o interesse. Depois, por outro lado, a própria Apollinaire, quando ele fez os caligramas, ele aludia também ao ideograma, né? Ele falava em ideogramas mesmo, e essa ideia provinha também dessa conceitualística da abordagem da estrutura da linguagem pelo chinês, que é tão diferente da lógica, não é, mais silogística, que predomina na linguagem ocidental, né? Isso nos interessou muitíssimo. Tem uma última pergunta, né? Oi, Augusto. Oi. É o seguinte, outro dia eu estava tentando refazer uma versão de uma canção do Cole Porter, uma das list songs, né, canção lista, que você gosta de chamar canção catálogo também, né? E aí A Picture of Me Without You, a imagem de mim sem você. Aí enquanto eu estava fazendo, eu mandei, tal como estava àquela altura o trabalho, para um amigo, Tadeu Django, para apreciação dele. E a letra diz coisas como: imagine isso sem aquilo, tipo, imagine o céu sem uma estrela, né? Imagine São Paulo sem um carro,
né? Junte tudo isso e aí você tem a imagem de mim sem você. Aí, fazendo a transposição para uma ambiência nossa, brasileira, eu coloquei lá, imagine Augusto de Campos sem uma rima. Aí o Tadeu, pô, mas é nóis isso aqui não. Ele fez umas objeções, né, algumas soluções, né, e falou, mas, ô Renan, Augusto sem uma rima, mas o Augusto, vanguardista, concretista, você coloca sem uma rima. Aí eu falei, mas Tadeu, aí é que está, observe a poesia do Augusto, os poemas dele. Eu diria que acho que a maioria é rimado, né? E para mim, né, eu sou compositor, sou letrista, tenho a ousadia de com o meu trabalho, querer ser um tipo de poeta, né, alguém que exerce uma modalidade de poesia, que é a poesia cantada, a poesia que eu mais amo praticar, né? E para mim, né, esse tipo de poesia que, dentro da classificação preciosa do Ezra Pound, né, está dentro da melopeia, né, para alguém como eu, a rima é uma coisa valiosa, né, importante, né, porque é justamente uma das propriedades, né, da melopaicas, né? Da melopeia. E eu queria que você comentasse esse evento, né? Que é o evento da rima, como poeta que você é, um poeta muito ligado à música, né? Um poeta que, entre outras coisas, explora muitos recursos sonoros, né, da poesia. E tendo em vista essa imagem que se tem, né, o Augusto de Campos, o concretista, o vanguardista, exercendo ainda hoje, né, a rima, né, e mostrando um apego, um gosto por esse evento. É um rimador enrustido, né? Não, é uma coisa interessante. Realmente a rima, eu uso frequentemente a rima, mas eu penso que a rima é um evento da paronomásia, né? A paronomásia, que é a proximidade entre palavras, entre sons parecidos, às vezes com significados diferentes. Agora, a rima, eu ainda outro dia estava lendo, relendo os cadernos do Paul Valéry, e o Valéry tem toda uma série de considerações sobre a rima e da importância que a rima como uma espécie de estopim de associações, né? Que a rima te leva a associar muitas vezes a um determinado tipo de discurso, de consideração, que te leva para um campo de associação completamente diferente, né? Agora, eu acho que a rima é um fenômeno importante de um conceito mais amplo da paronomásia, né? Da proximidade sonora, que faz com que você faça associações as mais diversas. Faz as associações as mais diversas a partir de palavras muito parecidas, né? Quer dizer, mesmo nos poemas da fase ortodoxa, né, como Tensão, por exemplo, Uma Vez, Uma Foz, Uma Vela, Uma Fala, na verdade você pode encarar isso como rima, de certa maneira, não é? É que a paronomásia vira mais nitidamente rima quando ela se isola dentro de uma frase maior, diante de um conjunto de palavras maiores. Mas eu sou a favor da rima, eu acho interessante. Eu acho, até como eu estava falando, que o rap, de certa maneira, ainda que com as limitações do gênero, da própria linguagem popular, né, um pouco restrita, não é? A rima, o rap recuperou a rima, e recuperou até as rimas em Asian, né? As rimas em ão, né, são as mais difíceis de lidar, porque são as mais banais, né, para o nosso ouvido, pelo menos. Mas então eu acho interessante, acho que a rima é um fenômeno acústico, da poesia como melodia, como som, como iPhone também.
que eu acho que faz parte do processo, né? Acho que a essa altura a gente tem mais liberdade, né? Porque a poesia concreta da fase ortodoxa, pela qual ela é mais conhecida, realmente ela encostou os poetas na parede, né? Encostou todo mundo, a nós mesmos em primeiro lugar, né? Quer dizer, ela quis levar a linguagem poética a um ponto de mostrar que você podia fazer poemas até com uma palavra só e até sem palavra nenhuma, não é? Então é claro que aquilo é uma proposta limite que nós fizemos para chegar a um ponto zero, a um ponto, uma espécie de grau zero da escritura e voltar de novo, não é? Agora, nessa volta, algumas coisas podem ser recuperadas com a rima, outras não, outras são mais difíceis, né? É o que eu estava falando da coisa métrica, né? com uma proposta ortodoxa é mais difícil de você sustentar esse tipo de linguagem que já foi muito desgastada do que outra. Mas a rima, eu acho que eu não tenho nada contra a rima, por enquanto. Muito pelo contrário. Bom, o tempo já deu. Eu queria propor para a gente terminar, fazer um brinde à musa rara da poesia. E aí, infelizmente, eu vou ter que representar vocês. Fazer uma libação aos deuses. Viva Augusto! Então, obrigado a todos. Compareçam na próxima missa, do dia 24 do 6, com o poeta Ricardo Corano. Muito obrigado.